quero cumprimentá-lo por essa iniciativa de resgatar a história do Morro da Fumaça. Sem dúvida, é uma feliz iniciativa e creio e tenho certeza absoluta que será um belo documentário que ficará, sem dúvida, para a nossa futura posteridade, ou seja, para nossas futuras gerações. O Morro da Fumaça precisa de história. E, na verdade, foi contada em alguns livros, né, feito pelo Padre Claudino, pela Ide Macari, mas falta muita coisa. Nós temos muita história. Você sabe que um povo sem história é um povo sem identidade. Então agora é o grande momento de resgatar tudo isso. E a tua iniciativa é muito louvável. Tu, o moço que veio lá de Lauro Miller, né, com teu pai, seu Jovino, o homem da barba vermelha, né, e veio fixar a residência aqui na nossa cidade. Tu também é um grande historiador, poeta, né, embora não tenha uma graduação, não tenha faculdade, mas tu tem muita vontade. E quando a pessoa tem vontade, consegue fazer as coisas. Então, meus parabéns por tudo isso e continue assim, tu, teu filho, né, mostrando a Fumacense e além fronteiras, a tua grande capacidade de fazer o que tu gosta. Né. Então, meus parabéns e parabéns muito mais por ter vindo na minha casa, ser lembrado de mim, para me ser um parceiro nessa tua caminhada. É uma honra para mim, para a TVX Sul, para o Rally. A gente está aqui, conversamos bastante antes de vir até aqui, e, porque a gente sabe da importância dessa conversa que nós vamos ter aqui hoje. E muito obrigado aí pelas palavras. Meu caro Ademar Bertin, quem é Ademar Bertin? De onde vem? Olha, Alberto Gilberto Madeira, eu, na verdade, a minha descendência vem da Itália. Né? Eu sou bisneto de um imigrante italiano. Né? O meu bisavô veio lá de uma comunidade chamada Santa Maria de Sala, na província de Veneza, em 1870. Quando foi aquela gleba de imigrante, né? É, porque a maioria vieram nessa época até 1890. Um veio antes, outro depois, mas a principal, a mesmo forte foi nessa época. Né? Aí vieram de navio, claro, né? Com dois filhos. Né? O Giordano, que hoje seria o avô do Delice Bertin, né? E uma mulher, a Maria Luísa, que tá, lá foi para o Rio Grande do Sul. Né? Aí por aqui nasceram os outros filhos, meu avô e mais um irmão, né? E vieram morar no Rico Prudente. Se tu for lá na igreja, do lado, tem uma pedra, né, e tá lá os nomes dos principais fundadores do Rico Prudente. Lá está o meu bisavô. Depois ele veio morar na linha Fração. Né? Na linha Fração. E o meu pai nasceu na linha Fração. Uhum. Aí depois foram morar, o meu pai casou, aliás, o meu avô, foi morar na linha Barracão, onde lá nós nascemos. Né? O meu pai era Quintino Bertin, e minha mãe era Helena da linha Bertin, também filho de imigrante, neto de imigrante italiano. Né? E nós nascemos lá na roça. Como naquela época eram as pessoas, nasciam na roça, né? Tinha que trabalhar na roça com os pais, né? E eu sempre gostei assim de fazer uma coisa diferente, né? E estudar, e na verdade sair da roça. Porque acho que a roça, hoje também assim, na época pior ainda, não tinha futuro. Né? Então eu procurei estudar. Aí saía de lá, via pé aqui no colégio, para fazer a quarta série, que lá não tinha ali em Barracão, e depois eu fiz a quinta série, né? E depois eu fiz o ginásio no grupo Isabel, né?
né, na época da escola estadual. E depois eu fiz o segundo grau aqui em cima, porque era a quintinha, né, o comércio, lá na época de operária. E depois fiz a faculdade em Itajaí, onde me formei em Direito em 85. Mas eu sempre gostei assim, de estar no meio da comunidade. Né? É, lá na época eu cobrava o dízimo. A gente sempre se envolveu, né, Beto? Eu fui também presidente de uma obra cultural aqui de Morro do Fumaça em 73, 74. Né? E lá para cá eu sempre participei da comunidade. E até culminou com a minha candidatura a vereador em 82. Né? Mas nesse meio tempo aí, eu fui estudei em Tubarão Seminário, em 70, fui lá 2 anos. Aprendi muita coisa, inclusive aprendi a tocar pandeiro com o padre Silvestre Felipe, que era um músico, né? Mas eu sabe que o seminário, naquela época, era um regime militar. Era tudo, era rigoroso, né? E eu aprendi muita coisa. Serviu, vai servir para o resto da vida. Né? Aí daí eu fiz lá a faculdade, mas nunca divulguei, né? Porque eu fiz concurso público na Assembleia Legislativa. Aí eu achei que era melhor ficar na Assembleia do que divulgar. Mas se eu tivesse sido advogado, eu estaria muito bem sucedido, porque os meus colegas hoje são todos delegados de carreira, tem promotor, tem desembargador, tem juiz, né? Mas eu preferi ficar na minha terra. Porque senão eu tinha que sair daqui, né, como saíram, uns para Ponto Grosso, outros para Paraná, outros para Lages. Então eu fiquei aqui na cidade, né, fazendo a minha atuação como cidadão. Né. Aí depois fui vereador e até hoje estou aqui. 7 mandatos de vereador. É, eu fui eleito em 82, pelo PDS, com 240 votos. Em 88 eu fiz 327, em 92, 357, em 96, 401, em 2412, aí em 2004 eu fiquei de fora, porque eu achei que já era bom dar chance para outras pessoas, né? Tinha um da família que também queria ser candidato, eu deixei fora, se ele ser candidato não se elegeu. Aí voltei em 90, em 90, em 2008. Fiz 499 votos e em 2012, 633. Foi aumentando, né? Isso foi Foi uma prova sempre de que uma aumentando. carreira política foi sucedida, né? Sim. Pela a votação que foi crescente, né? Cada ano a tua candidatura recebia mais votos, né? Isso é um fato importante, né, Delano? É, sabe, Beto, que a primeira eleição sempre é mais fácil, né? Porque é novidade, o povo quer mudar, quer colocar gente nova, então é mais fácil. Agora, quando vem a segunda, a terceira, a quarta, aí já complica mais. Porque o eleitor, ele daqui a pouco vai te votar em ti. Né? Mas só que assim, tinha gente aí, alguns amigos aí, daqui a pouco vinha a eleição, vou votar no tal fulano. Porque, vamos mudar, tá. Só que na outra, o que eles faziam? Eu dizia assim, não, olha, caco por caco, eu vou ter que ir de novo. Aí eles votavam de novo na gente. Você sabe que o povo é igual a religião, né? Ele pula daqui, pula de lá, pula aqui, mas às vezes daqui a pouco ele volta para as origens, né? Então assim, o eleitor votava para mim, votava para o professor, mas aí no final ele disse, não, tá. Acho que ainda tu ainda o. Que salva isso. O caco melhor. Não, tivesse no resgate histórico da família Bertrand, tivesse na Itália, né? Como é que foi essa viagem? O que foi possível resgatar? Olha, Uma nova mensagem foi eu recebida fui pelo realmente 79970. fui na Itália já 7 vezes, né? E eu fui 2 vezes lá onde vieram meus avós, nesse lugar chamado Santa Maria de Sala. E lá está lá a casa onde ele nasceu, né? Está lá o cemitério onde ele está enterrado, o meu tataravô,
Travou. E está lá a casa, como falei agora, onde nasceu meu bisavô. Está lá um casarão, está lá bem conservado, porque lá na Itália eles têm os costumes de conservar tudo. Né? Não é igual aos brasileiros, que a gente procura demolir, né? Acaba. Não, lá não, elas preservam tudo, tudo, porque gosta da cultura. Nossa, falou isso. Aí o meu bisavô casou lá, ele já casado, né? Veio para o Brasil. Engraçado que os italianos, eles têm o costume de, por exemplo, o meu bisavô era Giuseppe, italiano, Giuseppe Bertão. O pai dele era Giordano. E ele colocou um filho Giordano. E tu vê que na minha família tem muito José. Tem bastante José. Porque veio da origem do nosso bisavô. E lá na Itália, a província onde eles nasceram é a Veneza. Veneza agora, quem sabe, tipo, assistisse jornais, ela encheu d'água. Porque era uma cidade feita, construída em cima de madeira. Né? Lá é cheio de canais. Né? Então, a pessoa, para sair de casa para o mercado, pega uma gôndola e vai. Não tinha rua agora no Brasil. Tem rua de calçamento, né? É tudo água. Eu acho que é a única do mundo, né? É, única do mundo. Tem uma também, a Amsterdã, capital da Holanda, também é semelhante, mas é mais bem diferente, né? Então lá agora encheu d'água, né? E ela foi até na igreja, o mar. Inclusive, ninguém mais podia andar na cidade. Enchente que deu. Enchente que deu, é. Segundo os pesquisadores, é em função desse clima, desse mundo, né? O gelo está derretendo e lá o mar vai subindo. Mas, não sei se é verdade. Então, aí veio para cá, né? Na época da Itália era um país pequeno, muita gente, né? O governo queria tirar, né? A população de lá. Muita guerra, fome, né? Nada para comer. Né? O que trabalhava, os coitados, era tudo para o conde, né? O conde que era o tipo do rei, né? Ele trabalhava para eles. Aí começou o governo italiano começou a fazer convênio com a América do Sul. Porque eles não vinham para o Brasil. América, falava América. Tinha aquela América, a música América, América, né? Pode ver. Hoje tem Bertão, por exemplo, aqui no Brasil, tem na Argentina, né? Tem em São Paulo, tem no Rio Grande do Sul, tem no Paraná. Eles vinham de navio, Roberto. O navio estacava em São Paulo, Santos. Aí descia um pouco sul e seguia para a Argentina, outros estados, outro país. Né? Então, agora, tudo que eu tinha aqui na nossa região é a mesma raiz, A mesma raiz. mesma família. Se tu for o avô deles, é irmão do meu avô. A maioria, quase todos. Então, aí vieram naquela época. Imagina só, Alberto. Vim para cá naquela época, chegar aqui, não tem nada. Não tem para comer, não tem para plantar, não tem ferramenta. Né? Então, o governo, o que fez o governo brasileiro? Né? Das capitanias, eles deram cada família 25 léguas, ou seja, 25 hectares de terra, cada família. Aí eles foram produzindo, foram plantando, o governo dava semente, pagava depois, e assim foram indo até chegar hoje, né? Cidade em desenvolvimento, em crescimento, né? Agora, nós temos que valorizar, Alberto, os nossos antepassados, né? E graças a eles que hoje nós estamos aqui, né? E muita gente de Morro da Fumaça, aqui na região também, qualquer parte do sul de Santa Catarina, ainda está usando herança do nosso bisavô. Tá? Então, por isso que nós temos que valorizar muito. Imagina, tu vai no cemitério, às vezes tu vê lá uma capela, um túmulo, tá? Aí tu pensa assim, esse senhor viveu bastante, não, passou trabalho. E hoje, só para completar, Beto, e hoje está sendo inverso. Né? Muito da nossa região tem para a Itália trabalhar, Itália, Alemanha trabalhar.
Estão indo daqui para lá, né? Daqui para lá, é. Temar, quando o seu bisavô veio veio para o Brasil, qual foi a cidade que ele parou e o que ele fazia na época? Ah, ele veio de Marconi Santos, São Paulo. São Paulo. Ele veio... Olha, Beto, na verdade, não sabe como ele veio de São Paulo para cá. Uns acham que ele veio a pé pelo mato, né, com a mulher e dois filhos no colo. Né. Outros acham que veio até a Laguna de Barco, aí lá pegaram o rio, o Luciano foi para a Praia das Grandes, em Azambuja. Porque, na verdade, a primeira colônia italiana no sul de Santa Catarina foi Azambuja. Uhum. Né, eles vinham para lá, saíram pelo rio, né, rio Praia das Grandes, e lá fundou essa colonização. E depois saíram para o resto do sul, para o Sâmio, para a Criciúma, para a Fumaça, para 13 de Maio. Uhum. Né? Então ele, eu acho que veio para lá, talvez lá não se deu bem, e aí veio para o Sâmio, para Rico Prudente. Em que época ele veio para o Morro da Fumaça? Olha, Alberto, eu imagino, porque o meu bisavô nasceu lá no Rico Prudente. Eu acho que em 1890, por aí. Para o Morro da Fumaça. Uhum. E aqui trabalhava com o que, Demar? Ah, na lavoura. Na lavoura. Na lavoura. Plantava, né? Plantava milho, feijão. Na época plantava muito trigo, né? Trigo. Os híbridos usavam o trigo, né? Que tinha. Chamava o mulinho, né? É, italiano é o gênio de moer. Uhum. Moer a farinha de trigo, né? A farinha de milho, cafona. Nem a pestinho, né? E todo prontinho, por causa da água. Não tinha energia, não tinha outra coisa, era só água, né? Já tocava água. E depois daqui, ele veio morar na linha Fração, ali onde mora hoje o Davi no Fração, por aí. Uhum. Aí tinha um gente por causa da água também. Uhum. E aí ele faleceu aí. Daí o meu nono foi morar lá na linha Baracão, onde hoje é o sítio antigo, o meu nono. Com três filhos. Meu pai, o tio Beppe Bertin, que era o pai do Ercílio, lá da Vila das Colinas, que tinha aquela metalúrgica, né? Uhum. E o tio Antônio, que era o pai do Nório Bertin. Uhum. Aí o resto nasceu lá em cima, lá em Baracão. Uhum. Demar, conhecesse, chegasse a conviver com o teu bisavô ou não? Não. Não conhecia. E o teu avô, Demar? Ah, o nome Pedro, assim, conheci muito, né? Ele faleceu em 81, parece. Ah, o Leonor Pedro eu conheci bastante, a Leonor Joana, né? Mas sempre assim, também na roça, né? Uhum. Ele sempre foi de roça. Né? Como é que ele era? Era um homem... Magrinho, pequenininho. Inclusive, diz que ele era muito corredor de cavalo. Corredor de cavalo. É, porque na época tinha muito carreiro de cavalo, né? Uhum. Na região. E o pessoal queria ele porque ele era magrinho, leve, né? É, vim pro cavalo. Ah, tinha a possibilidade de sim, fazer uma melhor. Ele era bem leve, né? Uhum. Inclusive dizia minha nona, Joana, que ele era muito vadio. Né? Aí, quando casou, ela virou trabalhador. Opa! Porque havia os filhos, né? Tinha que trabalhar para comer. É, não tem direito. Ildo, fala um pouquinho do seu pai, irmão. Ah, meu pai, Quintino Bertano, né? Coitado, era homem da roça. Né? Ele era meio assim. Inteligente, né? Ele gostava de trabalhar, né? Junto com os irmãos dele, né? Eu sou muito calma, mas só que assim, né? A hora que ele ficava meio descontente com a gente, ele era meio enérgico, né? Mas isso foi muito bom para mim, meus irmãos, porque ele aprendeu colocou a gente no bom caminho, né? Ele deu para nós um grande aprendizado, né? Foi a seriedade, trabalho, né, assim, a vontade de fazer as coisas, de viver. Né? Mas o meu irmão teve uma disposição muito grande em 73, quando morreu o meu irmão. Né? O meu irmão mais velho, Ivaro Albertão, faleceu de acidente, aqui na frente do Fumacense. Aí então ele teve uma disposição muito grande, e de lá para cá ele perdeu assim, o sentido de viver. Muito triste. Né? Ali foi uma pessoa desanimada, ele não tem mais interesse pela vida. O Beto, hoje que já faz 40, vai fazer agora 47 anos, eu não esqueço dele um minuto do meu irmão que faleceu.
Ora, meu pai, minha mãe, minha irmã, tal, mas ele não esquece um minuto. Estou vendo ele na minha frente. Talvez por ser uma morte, uma morte triste, uma morte com acidente, né? Ele tinha 27 anos, né? Um menino de 3 e um menino de 2. Então deixa a marca, né? Deixa a marca. Né? E a mãe de irmã? Fala um pouquinho da mãe. A Quem minha era ela? mãe é Helena Daniel também. Era imigrante, o bisavô também veio da Itália. Inclusive, eu estive lá, onde ele veio, onde ele casou. E veio para o Brasil, também dois filhos. Qual era o nome completo dela, né? Helena Daniel. Helena Daniel. Daniel. E o pai, o bisavô dela veio morar na Linha Torres. Aí onde mora a família do Mário Soler. Também com dois filhos. Né? Ele é Domingos Daniel. Domingos, porque ele nasceu no domingo, Domênica, né? Era o tal domingo. Aí ele faleceu, era bem velhinho. Aí o meu avô morava também na Linha Torres. A minha mãe era mais velha da família, minha mãe. Aí o meu avô, em 48, foi morar em Iraí, no Rio Grande do Sul. E naquela época, Alberto, aqui não dava lavoura, né? Ele não tinha adubo, não tinha nada, então eles procuravam onde dava para plantar. Um foi para o Paraná, outro foi para o Grande, né? Outro aqui, para a Serra, criar gado. Então meu avô foi morar lá, mas nunca mais voltou para cá. Ficou lá mesmo, ele faleceu lá, minha avó. E a mãe casou aqui, né? Antes, casou aqui. E aí ficou por aí. Demar, já certamente tu já havia nascido quando Morro da Fumaça se tornou município. Fala um pouquinho dessa história aí. Eu nasci em 53, né? 53. E a cidade, o município me emancipou em 62. 62. É. Ah, então tu viu a cidade Sim, ainda, né? eu não bem no começo, né? Mas eu me lembro do Jorge Silva prefeito, primeira vez. Eu me lembro da campanha dele. Dema, o município, claro, tu era bem criança ainda, né? Assim, quais as lembranças que tu tem lá do início? Eu me lembro da primeira eleição para prefeito de Morro da Fumaça, que foi no dia em 62, né? Acho que foi em outubro. E o candidato do PSD era o Jorge Silva, e da UDN era o Giacomo Serafim, que seria o avô do Baga, do Rafael, e pela UDN. E o Giacomo, já comigo, né? Perdeu para o Jorge Silva, ganhou. Eu não sei se foi 20 e poucos votos ou 30 e poucos votos. Na época era pouco eleitor, né? Aí o Jorge, ele foi eleito para governar 4 anos. Mas em 64 teve aquele movimento aí do 31 de março, que não foi uma revolução, foi um golpe militar, aquele, né? E aí prorrogaram para mais 2 anos o mandato. Então o Jorge Silva governou 6 anos. E os primeiros vereadores, na época era 7 vereadores, né? Então foram pela UDN o seu Otávio Naspolini, o Alberto Paduim, o Miguel Novakovsky, eu acho que conhecia esse Miguel Novakovsky, né? Conheci isso, Faleceu há pouco Daniel. tempo, e o Miguel Smeraldino. O Miguel Smeraldino, ele trabalhava em Tubarão, ele foi vereador em Tubarão, trabalhava com os freitas lá na Guarda. Ele não era engenheiro, era uma pessoa que fazia esse projeto, mas não era engenheiro formado, né? Ali veio trabalhar no Morro da Fumaça, lá na Mina Visconde, no Mina de Carvão. Lá que ainda, hoje não tem mais, né? Mas na época era forte lá na Mina Visconde, Carvão, né? Aí ele trabalhou aí e se elegeu a vereador pela UDN, lá naquela comunidade. Lá naquela comunidade, Beto, tinha 400 casas, mais. E lá elegeu dois vereadores, o Miguel Melodino e o Miguel Novakovsky, pelo meu partido. Né? E pelo PSD, era três, era o Sérgio Túlio Panhan, o Fernando Zanatta, que tinha aquela praçazinha aí na frente aí no centro, aí a Praça Fernando Zanatta, Pega casa amarela é ali, né? isto, e o seu Írio Frasson, que era o irmão do Osílio Frasson, lá de Naspolini.
Né? Na época ele morava em estação local. O seu Iri foi 4 vezes vereador também. 4 vezes vereador. Aí depois teve a eleição novamente em 68, né? O Jorge era prefeito, né? E o candidato do Jorge Silva, da Arena, já era Arena na época, né? Foi o seu Vezinho Macari, com o vice Júlio Panhã. E no MDB foi o Pedro Botega. O Pedro Botega, vice na Tapa do Rio, e na outra chapa, o Jacomo Serafim de novo, com o Alfredo Vasek, de vice. O Alfredo era o pai do Nili Vasek, que você é branco. Acho que conhece, né? Não estou lembrado de massa. Aí ganhou o Virgínio Macari, ganhou com uma diferença, se for 11 ou 12 votos. Mas ele ficou pouco tempo no poder e veio a falecer repentinamente, numa pescaria. E daí o Getúlio Panhã assumiu a prefeitura por 3 anos. E o seu Getúlio, acho que conhece muito bem, a propaganda. Sim. Ele tem uma história bonita na política. Ele foi vereador, presidente da Câmara, vice-prefeito e prefeito. Foi, assumiu todos os cargos públicos da cidade. Aí em 60, eles ganharam, em 73, tivemos nova eleição. Mas aí foi feita uma coligação. Todos os partidos coligaram e tivemos só um candidato único, que foi o senhor Antenório Bonas Sartor. Vice Jorge Silva, para não ter eleição, né? Aí só teve eleição para vereador. Aí se elegeu para vereador do MDB, vereador, o Marcelo de Costa, o Gustavo Paduim, o Donato Tafumac, o Marcelo, o Donato, aí o Natal Paduim e o Botega. Foi uma votada na época, o Botega. E pela Arena, foi 3, era o José Damasio. E acho que foi Maneca, The Rock, o Pio e outro vereador, agora não falo a memória. Mas só que na época o Antenor, ele foi eleito com apoio do PMDB, na época do PMDB. Só que quando for prefeito, ele preferiu se aliar à Arena. Aí o PMDB foi contra ele. Inclusive os vereadores do PMDB, né, eles, na Câmara foram bem assim, não dá uma moleza para o prefeito. Os projetos muito aprovados. Posição bem forte. Rígida, forte. Mas mesmo assim ele fez um governo, não muito bom, mas fez um governo assim. Ele abriu as estradas do interior. Ali na Fumaça, né, quando tinha telefone, trouxe assim, um posto telefônico. Né, por exemplo, o hospital. Ele fez a parte dele, né? Depois veio em 76, na eleição, aí o Jorge Silva disputou, ganhou de novo. Aí veio, né? Depois veio o Augusto Cancelleri, veio o Paulino Bife, veio o Tavares Pulini, depois veio o Cado do Mandato, depois veio o Valdemar Sacon, o Nelson Sacon, o Tazai, o Aguinaldo Macari, e hoje temos aí o Noino, né? Então, se analisar, Beto, porque a gente costuma falar mal dos prefeitos, mas olha, quem se elege prefeito, ou qualquer cargo público, ele quer fazer. Às vezes não dá. Né? Então, uns priorizam a educação, outros priorizam a saúde, outros priorizam calçamento, asfalto, e assim. Então, cada um fez sua parte. Né? Fazendo sua parte. Né? Demar. Mas só para completar, Beto. Tá. Engraçado. E se tu olhares a biografia do Getúlio Panhã, vai ver que a mãe dele era Bertin, a Estela Bertin. Se tu vê a biografia do Augusto Cancelleri, a avó dele era Bertin, irmã do meu avô. Do Valdemar Sacon também, era Bertin, irmã do meu avô. Então a família Bertin teve 3 prefeitos da Fumaça, daquele mundo da Fumaça. Verdade. Teve a Araí de Bertin. Que é uma marca importante. Importante, sim. Porque muitos não... não tem essa de olhar, né? Esse cuidado de analisar, né? Mas é quando foi feito aqui a Major Festa, que fizeram um novo quadro dos prefeitos e colocaram. Aí a turma se mirava, olha, Bertão, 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 Bertão.
É, e diga-se de passagem, por pouco tempo, nós também assumimos a prefeitura, né? É, duas vezes. Duas vezes, né? É. Só que época, né? Só para completar. Ah, e hoje temos o Uruçanga, o prefeito lá, Gustavo Cancelê, que também é neto de um Albertão, e o prefeito de Araranguá, o Mariano Mazzucco, também é neto de um Albertão, que é irmão do meu avô. Poxa vida. Aí eu assumi em 2001, na Fundação dos Conselhos, e em 2010, na época do Batata Pereira. Que fosse vice nessas duas vezes. Duas né? vezes. Uhum. Não, assumi a prefeitura. Não, pois é, mas era não, vice. Não era vice. Não. Ah, não era? Era presidente da Câmara? Ah, presidente da Câmara. Ah, presidente da Câmara. Na época do Cláudio, o vice era o Rafael Sorato. Certo. Aí eles viajaram para Minas Gerais, viraram uma vinha de lixo, uhum. Aí eu assumi. E na época do Baltazar era o Agnino Sacarão. Uhum. Como prefeito em 2001, olha, Beto, foi uma boa experiência. Eu tive a oportunidade e a felicidade de colocar duas placas na rodovia Olívio Siquinel, que é a rodovia que vai para as Panadas, esse asfalto aí, com a família do Vandes Siquinel, pessoal. Então fiquei muito gratificante. Porque o Cláudio me deu essa oportunidade de. Não é de inaugurar a obra, mas de colocar as placas. Né? E outras coisas que eu fiz também. Aí, inclusive, eu priorizei os tratores da prefeitura, as máquinas, o caminhão, colocaria na estrada, abrir estrada. E eu fiz um bom serviço, sabe? Eu gostei. Por pouco tempo, mas. Pouco tempo. E eu inaugurei lá na linha Baracão o nosso centro militar. A placa ainda lá, né? Então, e na época do Tazar, Pelegrino, ele tinha os projetos na Câmara para ser votado, meio polêmico. Então, ele disse, Ademar, tu é vereador, tu assume a prefeitura aqui, tu vai lá aprovar. E conseguiu aprovar. Foi negociado, foi sentado, conversado, né? Dialogado com os outros vereadores, e conseguimos aprovar. Né? Inclusive, o acerto com o Hospital São Roque, foi eu que fiz naquela época. Ah, Luiz, o convênio que não havia. Não havia. Então foi bom, foi muito, muito gratificante. E Beto, se eu morrer hoje, eu moro como ex-prefeito. Né? Uhum. Verdade, verdade mesmo. Demar, vamos lá. Em relação à política de uma forma geral, como é que tu viu ela? Como é que tu participou? Deu para fazer aquilo que tu sonhava fazer como vereador? Tinha sonho de ser prefeito mesmo eleito pelo povo? Como é que foi não. aí? Olha, essa questão de ser prefeito, eu nunca tive esse desejo. Uhum. Eu tive chance né, de ser vice de vários prefeitos. Né? A última, o Aguinaldo Macari, foi pressionado. Mas não, eu só quis ser vereador. Porque, Beto, eu me achava, e me acho, né, como um legislador, e não como executivo. Eu enxergava em mim que não, eu não posso ser prefeito. Eu sou muito bom demais, a minha bondade é muito grande, e talvez não caberia eu como executivo, né? Seria um mau prefeito. Então, a minha vocação é para ser vereador. E fui vereador até hoje, né? até 2016. Uhum. Nessa caminhada de vereador, o que mais de legislador, cidade, vereador, o que mais te marcou? Olha, Beto, teve uma coisa que marcou muito. Não sei se tu conhecesse o padre Genoro Neve Marque de Uruçanga. E eu quis dar para ele o título de cidadão francense. Porque, além de ser um padre da nossa comarca, um padre muito, muito falado, muito, um padre muito trabalhador, né, um padre que fez muito por Uruçanga e fez o nosso hino, como eu faço. Uhum. Mas infelizmente eu não consegui, porque os vereadores, não todos, não quiseram aprovar. Talvez porque fui eu que tive a iniciativa, né? Mas então eu fiquei muito triste não ter conseguido aprovar esse projeto que daria o título de cidadão do Pai Geral aquele Monte de Fumaça. Então eu fiquei muito triste. Uhum. Mas outras passagens, mas só que isso aí, Beto, é questão. É na política, né? Política. Isso acontece, né? Uhum. A gente tem decepção, tem virtude, tem coisa boa, coisa ruim. Uhum. Mas eu te confesso que eu gostei de ser vereador. Gostou de ser vereador? Gostei, porque contato a gente com tinha o povo. Contato com o povo. Hoje eu sinto saudade de visitar as famílias, em função da minha saúde, não consigo mais.
Até eu consigo entrar na porta da casa do cidadão, dentro do carro. Mas era bom era entrar na casa, tomar um cafezinho, né, comer à noite uma sopinha que eles faziam, e conversar com o professor. Hoje não posso. Mas mesmo assim, quando eu lá na praça, encontro muita gente, aquilo assim, muita visita, né, para me visitar, eu fico muito contente, muito feliz por isso, né? Sabendo que a gente escuta falar bem da gente, alguns mal, mas assim, a vida é assim mesmo, né? Nem Cristo conseguiu agradar todo mundo, né? Mas eu procurei agradar, né? Mas só que, claro que não deu, mas com certeza uma grande parte eu consegui. Casado, né? De uma ter Sim, filhos. casado com a minha esposa Maria do Carmo da Carum, da enfermeira, foi a primeira enfermeira de Morro do Fumaça a se formar, né? E eu fui o segundo me formar em Direito, Segundo fui o filho. segundo, em 85. E tendo os filhos, que o meu médico, o outro é enfermeira, né? E cada um trabalhando, se virando, e todo mundo procurando ser alguém na vida, né? Procurando ter uma vida melhor, né? Assim é a luta, né? Fala um pouquinho da tua convivência com a carne. Fala um pouquinho. Olha, a nossa convivência é uma convivência harmônica, né? Como se diz, os poderes são independentes, mas são harmônicos, né? E todo casal tem as suas indas, suas vindas, né? Mas eu me considero um bom marido, né? E ela é uma boa esposa, né? Também tenho filhos bons, né? Como tu tens também o teu galã, tua esposa, a família, né? Porque eu acho que é importante a família, né? E a gente, às vezes, não sabe valorizar muito, né? Mas eu digo, tem que valorizar muito a família da gente, É verdade. É a nossa né? estrutura, né? Na estrutura. Porque sem elas, sem essa estrutura, a gente não consegue a convivência, né? Claro que, às vezes, tem algum probleminha, mas isso é até natural, né? Mas, no geral, é bom, né? Boa. A família da gente, do seu lado, né? E isso eu digo agora, Beto, eu com esse problema meu, né? Eu sempre digo, as pessoas têm que cuidar bem da mulher que tem. Porque na hora que precisa, a mulher está ali. Elas que estão É presentes. presente, a família, né? Demar, vamos falar um pouquinho de uma pessoa que eu acho que foi muito importante nessa cidade e que tu conheceu bem e tens autoridade para falar. Do professor Bigode. Quem foi o professor Bigode? O nosso meu amigo Bigode, o Valdemar Durval da Silva, ele veio para Fumaça, pequenininho, né? Filho da dona Perpétua Zeferino, sua mãe, né? E Bigode, eu conheci ele, o Gilberto, o Beto. Eu era bem novinho, acho que tinha uns 10 anos já conheci o Bigode. Né? Bigode para Morro da Fumaça foi uma pessoa muito importante, né? E sempre vi Bigode trabalhando para o povo. Pro povo, né? Desde novo, ele jogou futebol profissional, né, como comerciário. Ele lutou muito com os seis pecinhas da Segunda Guerra Mundial para aposentar e conseguiu aposentar esse pessoal. Então, Bigode, para mim, era uma pessoa que deu muita coisa para a Morro da Fumaça. Né? Não digo no seu trabalho, porque ele nunca foi a pessoa que trabalhava pesado na empresa, na fábrica, mas as ideias deles. Né? Ele fazia muita coisa de bom. Ele trazia banda de música, trazia a desfila aqui na época do 7 de setembro, o exército brasileiro. E ele sempre foi a pessoa envolvida na comunidade. Foi vereador em 70. Um dos mais votados, né? Foi um bom vereador. E, olha, Beto, eu acho que as pessoas mais antigas, da minha idade por aí, têm saudade do Bigode. Foi uma pessoa atuante na comunidade. Se fosse para dar uma nota de 0 a 10, eu daria 10. Devia ter surgido Claro que também. também, né, a gente, como nós temos defeito, né? Também teve, né? Mas só que eu acho que ele foi uma pessoa que a comunidade vai sentir saudade
mas no futuro. Então, o bigode só precisa ser importante para a cidade. Dizer para os olhos da nós, nosso pai, porque o bigode na cidade é o mal necessário. Tinha que existir. Tem que existir. Às vezes, ele morava aqui perto, aí o pessoal vinha aqui perguntar, onde é que mora o bigode? Ó, tu passa, entra nessa rua aqui, onde tu vê um monte de carro velho, é ele morando. E as bandeiras também, vai cair. A bandeira e as três estátuas, que é duas, que é a bandeira e a Madre Teresa de Jesus. Ele era muito devoto, não é? Devoto, devoto. Inclusive a sua esposa, agora a tia foi curada pelo dom da Madre Teresa. Inclusive ela tem um câncer, né, no útero, e foi constatado na época, foi curada por ela. Inclusive o Vaticano convidou o bigode para ir assistir a missa do Papa lá. Vaticano, para ser canonizada, beatificada a Mãe Teresa. Demar, eu quero fazer falar um pouquinho. Opa, chegou o Daniel. Falar um pouquinho do seu Miguel. Quem foi o seu Miguel Nova Costa? Eu vou só fazer um breve retrospecto, amigo Beto. Eu falei da minha família, né, da minha esposa, dos meus filhos que me ajudam. Mas eu também quero destacar aqui o meu amigo Daniel, que é o meu secretário, que também é uma pessoa é da casa. Tá? Para mim é um filho. Um filho, né? Então eu gosto muito dele. A gente, Beto, é um casal que sabe se discute, se briga. Nós dois fizemos, né, Daniel? Mas no fim dá tudo certo. Né? E é um grande amigo, tá? Um grande amigo. É isso aí. Quem foi o seu Miguel Novakovsky? Olha, o Miguel Novakovsky, ele é uma pessoa que nasceu lá na Linha Cabral, né? Linha Cabral, é o Morro da Fumaça, lá naquele cantinho, ele vive com o Cocado Sul e Criciúma. Ele, depois de moço, foi trabalhar na Cravão, da Visconde de Taunay, que era a propriedade do senhor Demis Freitas. Né? Aí ele se elegeu vereador, lá naquela mineração. E depois ele foi eleito pela UDN, pela UDN, né? União Democrática Nacional. Como o Jorge Silva era prefeito e queria a maioria da Câmara, aí trouxe o Miguel para a Mão da Fumaça, o Miguel mudou de partido, aí foi para o Jorge Silva, pelo PSD. Aí o Jorge Silva deu um emprego para ele na prefeitura. Ele começou a trabalhar numa caçambinha em todas as estradas. Miguel. E a esposa dele também, o Jorge colocou na escola profissional. Né? Quando tinha escola, porque quem fez escola foi o Tio Paian. Mas ali, numa escolinha, dando, ela fazendo como estudante na escola, né? fazendo tricô, crochê. Aí depois viu uma ótima professora. Dona Dulce Novakovsky, né? Então o Miguel foi vereador por 4 mandatos, bem, parece, foi em 62, em 66. Naquela época a vereadora era separada do prefeito das eleições. Em 70, até ele vereador, foi 3 vezes. 62, 66 e 70. Né? Uma pessoa também que foi um bom vereador, é muito combativo, né? Um cidadão que também deu a sua parte pelo município, né? Como vereador, como depois ele colocou uma empresa lá na Linha Cabral, no Tijolo. Então foi uma pessoa importante para a cidade. Dema, eu sei que a gente vai esquecer, não é que a gente vai esquecer, não vai dar tempo para falar de muitas pessoas hoje nesse documentário, mas a gente vai falando de outros documentários contando um pouquinho dessa história. Mas hoje... Inclusive, só para sobre o Miguel, ele era uma pessoa desportista. Ele ficou andando mais de uma noite, um dia aqui de bicicleta na frente da igreja. Ele fazia corrida de bicicleta, era muito bom. Ele tinha uma bicicleta alta, né? Sim. Ele é uma pessoa folclórica da cidade. Boa lembrança, boa lembrança.
a família, vou falar um pouquinho da família Biff, seu Paulino, e aí vai, o seu padre Claudino, como é que era esse, como é que foi esses dois personagens na vida de Mauro da Fossa? Olha, Beto, o seu Paulino era filho do seu Leandro Biff, né? E foi intendente quando a fumaça pertenceu ao Sanga. Quando era distrito, ele foi intendente. Uhum. Eu acho que foi o primeiro fabricante de pão que tinha padaria, uhum, né, Primor de Fumaça. E deu dois filhos, né, para a Igreja Católica, o padre Claudino e a irmã Selma. Uhum. Né, e o Paulinho, né, e a Olga, que era, foi a mulher do Dr. Pelegrino, que é a mãe do Tony, né. E hoje são todos falecidos. Aliás, está viva a irmã Selma, né? Mas foi uma família importante para a cidade. O Paulino, ele foi presidente do Sindicato Rural muito tempo, muito tempo, foi prefeito. Então ele deixou essa marca. O grande legado dele era a bondade, né? Pessoa muito boa, pessoa que sabia ouvir as pessoas, né? E, como digo, ele não tinha nenhuma graduação, faculdade, mas ele fez a sua parte com o Mauro da Fumaça, né? Era cooperativa, era prefeitura, ele atendia muito as pessoas de baixa renda. É uma pessoa boa, né? Então a família Biff também foi importante para o Mauro da Fumaça. O Tinto foi seu filho, foi filho da cooperativa há muito tempo. Então eu acho que fizeram a sua contribuição, né, para o nosso desenvolvimento. Uhum. O seu Jorge Silva, como foi o seu Jorge? O Jorge, ele veio de Uriçanga, né, não nasceu aqui. Uhum. O pai dele era Degos Silva e a mãe Rosinha Sequinel. Né, veio para cá cedo, né, estudou em Florianópolis, aí voltou para a Mão da Fumaça. E foi um grande lutador para emancipar a nossa cidade. Né? Muito esperto, muito inteligente, né? Tinha uma oratória muito boa. Aí veio para cá, fundou o cartório, né? Foi o cartório do tempo, foi prefeito por duas vezes, mas na verdade governou de 12 anos. Né? E em 70, ele correu a deputado estadual, quase que se elege. Poxa. Então, hoje, a nossa cidade deve muito ao Jorge, sabe? Uhum. O Jorge, na época, era muito amigo dos moradores, Sassurano, de Silveira. Então, ele trouxe muita coisa para cá. Né? Energia elétrica, na época, ele levou para a República do Próspera, de Mosque, Mão da Lagoa, né? Uhum. Aí, depois, ele continuou levando as redes para esse interior aí. Então, o Jorge também foi uma pessoa importante. Uhum. Antônio Carlos Pelegrino. O Antônio é muito meu amigo. Ele era quase da minha idade, um pouquinho mais novo. Muito amigo, eu tenho muita saudade do Antônio. Eu sou inteligente. O Antônio, tu sempre vê ele na praça com o livro embaixo do braço. O cara que lia muito. Ele era muito historiador. Ele sempre falava comigo para fazer o livro de Mundo de Fumaça. Né? Foi uma pena que faleceu cedo. Né? Mas eu tinha muita apreciação por ele. Pessoa muito bondosa, inteligente e sério. Né? Muito sério. Então eu tenho o chapéu para o Tony. E foi vereador também, né? Foi na minha época, em 82. Na minha época. Ele por um lado do MDB e eu pelo PDS. Nós estudamos junto, brincava junto. E foi um vereador na minha época. Ademar. Mas o Tony, além disso aí, vereador, ele foi secretário municipal da saúde, da administração. Ele teve uma passagem pelo poder público, né? Mas sempre sendo uma pessoa justa e honesta. O Cláudio foi, pelo que eu estou vendo, foi um dos únicos prefeitos que foi eleito em seguida duas vezes, né? Eleito foi. Dois mandatos, né? Foi. 96 e 2000. Como é que foi o Cláudio Vasconcelos? Quem era, para começar, quem é o Cláudio Vasconcelos? O Cláudio, ele é um fumacense, né? E a mãe dele,
dona Lina, Cipinel, né, ela ficou viúva nova e depois casou com o Ceprino, o Leonardo, né? E o Prado ele foi morar em Sara. E lá ele vendia a roupa, naquela época de jipes, um fardo para as colônias. E depois veio, aí quando surgiu as solarias, né, na década de 70, ele veio para a Mão de Fumaça e colocou uma olaria com o pai, com o padrasto, com o seu filho. E se deu bem na vida. E depois, correu a prefeito em 82, né, juntamente com Augusto, na mesma legenda, do MDB. Ele e vice era o Luiz Guilherme. Mas se elegeu, Augusto se elegeu. Augusto e Maneca. Aí depois ele foi candidato novamente em 96. Ele se elegeu, né? E Domingos também se elegeu. E foi um bom prefeito. Ele construiu muitas escolas, né? Adquiriu muitos terrenos para ampliar as escolas. Então eu acho que foi um prefeito também que fez a parte e contribuiu para o nosso progresso. Né? Hoje tu vê as escolas grandes aí, foi tudo ele que começou, que ampliou, que reformou, né? E hoje tem terreno no lado para ampliar as escolas. Então acho que foi importante, claro, a cidade. E foi muita coisa também, muitas obras aí. Ademar, na cidade de Morro da Fumaça, quais foram, não precisa ser um item só, mas importante no crescimento da cidade de Morro da Fumaça? Sem dúvida, Alberto, o nosso desenvolvimento inicial foram as famílias que vieram para cá. Né? Vieram da Itália, a imigração, e vem para cá os filhos, os netos, e se instalaram aqui na cidade, alguns no interior do município, depois vieram para cá. Né? Então fizeram assim, deram início a esse progresso, né? Com dificuldade, né? Não tinha energia elétrica, estrada, só tinha um tubarão, não tinha caminhão, não tinha escavadeira, né? Como hoje. Mas eles fizeram, né? A família é grande, o Sator, Bertão, Cipinel, a Espíndola, Gabriel, e outros que agora não. Não vem na memória, o Guilherme, Zanata, e Reco. Então, todas as famílias e outras que agora não me lembro, fizeram de Mão de Fumaça um município pujante, um município que está em crescimento. E hoje, nós que moramos aqui, a gente tem uma melhor qualidade de vida do que naquela época. Falando um pouquinho do hospital, E sem também, Roberto, falar das famílias que vieram para cá trabalhar nas solarias, vieram lá de Machado, de Tema do Sul, da Serra, como servidor Miller, e outro veio de 13 de maio. Tudo isso formou-se a nossa família, como disse o padre Claudino, a nossa aldeia. E também essas pessoas também são responsáveis pelo nosso progresso. Entre tantas pessoas importantes na cidade, que não dá tempo da gente falar de todos, quero perguntar um pouquinho sobre o seu Walter de Espíndola. Walter era um topógrafo, né? Topógrafo. Ele trabalhou no antigo DNOS, né? Aqui é um estado, e terceirizava o serviço. Pessoa muito inteligente, né? Muito trabalhador, sério. E ele, sem dúvida, foi uma pessoa também que contribuiu com o nosso progresso. Trabalhou no cartório de Jorge Silva. Então, o Salvato é uma pessoa que deu muito de si para a nossa cidade. Tem um filho, né, o Paulinho Espíndola, tem o Walter Espíndola, que é um engenheiro, tem as filhas, são todas professoras, a sua mãe, a sua esposa, Dona Ivani, que era professora, minha parente. Então, é uma pessoa, essa é a família Espíndola, que é o seu pai, o seu Gregório, né, a Dona Sinha, que era a sua mãe. Eles deram assim uma. Deram a sua contribuição, né? Pessoa que é antiga daqui, né? Família tradicionais daqui de Morro de Fumaça. Então, o seu trabalho passou uma opção muito importante. Ademar, aquilo que eu não perguntei que tu gostaria de deixar registrado, fica à vontade, o microfone Olha, Beto, eu agradeço
essa oportunidade, né, de não falar tudo que a gente tem que falar. Mas só quero dizer uma coisa. O Morro da Fumaça hoje deixou de ser aquela cidade somente italiana. Temos portugueses, temos afros, né, e outras famílias, né, poloneses, né, no início tinha os eslavos, os russos, né, mas só que hoje é uma miscigenação de famílias, de pessoas, né, e todas as famílias que vêm para cá vêm para trabalhar. Eu mergulho de assim, eu moro em Morro da Fumaça, um povo trabalhador, um povo que faz as coisas com vontade, né. Então, Morro da Fumaça é uma cidade que está crescendo, né? Mas graças ao trabalho dessas pessoas que vêm para cá, das famílias que estão aqui, mas todas que vêm para cá, vêm para trabalhar. Então, graças a essas pessoas, hoje, nosso município cresce, desenvolve e, quiçá, né, futuramente teremos uma cidade menor ainda. Demar, foi uma honra estar aqui hoje, conversar contigo. É muita... Estou sentindo muita alegria em poder conversar contigo e ouvir a tua história. Mas eu queria dizer, assim, falar um pouquinho. Tu viesse aqui para falar coisa boa, né? E eu aproveitar o gancho para transmitir à nossa população, né? Porque a gente tem pessoas que preocupam comigo. Né? Bade, Matheus, eu digo, eu estou na situação, tenho um problema sério, né? Mas estou vivo, estou muito feliz, né? E até eu agradeço, Alberto, por ter dado essa bênção em mim e não nos meus irmãos. Porque seria pior. Né? Mas eu, graças a Deus, estou muito contente, eu estou em tratamento. Espero que daqui a pouco venha uma emenda cura. Né? Então eu sou uma pessoa feliz, a família me ajuda, né? Muita visita. Quando eu vou na cidade, na farmácia, tem um carro, daqui a pouco tem 5 carros. Me perguntando como é que estou. Então eu digo àquelas pessoas que a vida segue, a vida continua. Não desanime. Porque às vezes a gente costuma reclamar por pouquinha coisa. Não. Eu tinha motivo de reclamar, mas não é tudo. Estou muito contente e é um consolo para aquelas pessoas que têm tudo e reclamam da vida. Não. Vamos em frente. A vida segue, a gente continua. Né? E temos que olhar para trás e ver gente pior do que nós, né? Então eu vejo o teu filho, tu, o teu aí... O Cauã, o meu amigo Daniel, o Saúde, né? E vamos vida, vamos viver. A vida é boa. E nós temos, Roberto, muita coisa para fazer, muita coisa para dar. Eu agradeço mais uma vez, Beto, né, a sua vontade de escrever as coisas, né? E espero que essa nossa entrevista contribua para alguma coisa, né? Embora a gente não tenha muito assim, um português correto, a gente sabe que a gente passa o tempo, a gente vai alguma coisa vai desaprendendo, né? Mas espero que tenha contribuído com a nossa história. Foi uma boa entrevista, Zé. Foi uma boa entrevista.